quem fala é o Loxas e eu estou começando mais um depois da surra. Depois de muitos pedidos para ir até o Emerald, eu estou aqui e vou fazer um depois da surra do Emerald. Pode não ter sido a melhor luta, mas vocês pediram, então eu vou trazer aqui. E eu queria comentar uma coisinha com vocês sobre essa luta quando chegar num ponto. Antes de tudo... Antes de tudo, não se esqueçam de se inscrever no meu canal, deixar aquele likezinho, participar do sorteio de 10 VIPs que eu estou fazendo no linkzinho aqui na descrição. E... é o Rei dos Coins, né? Você já sabe do Rei dos Coins. Então vamos ao vídeo. Vamos lá. Esse aqui é o vídeo. Eu quero agradecer ao Mano Cabuloso, o cara que sempre grava os vídeos do Emerald, né? E vamos ao que tá acontecendo aqui no vídeo. Nós temos Nitrous Doug de um lado, o Lorde outra vez, Nitrous Nathan e o Inave. Só teve dois duelos, né? Duas lutas, então sabemos quem vai ganhar ao decorrer da luta. E vamos ver como que o jogo vai se desenvolver. Vou tentar transparecer da maneira mais técnica para vocês, da maneira mais correta. Vai ser um vídeo longo, vai ser um vídeo daqueles, né, que vai ser extenso. Não muito extenso igual aquele de meia hora, mas eu quero comentar com vocês que vídeos e duelos 2v2 são os duelos que mais requerem habilidade. Eu acho que já ficou claro isso aqui, os anos de depois da surra, que o 2v2 é onde as coisas acontecem, é onde a estratégia acontece e onde você combina os clãs, você consegue boas jogadas. No 1v1 a gente pode ter a soberania de alguns clãs, dependendo do servidor, só que no 2v2 muita coisa pode acontecer se for jogada de forma... Ei, caralho, esse fone, meu irmão. De forma correta, ai! E de forma... tranquila. Então vamos ao start, que começa assim. Vou pausar e vocês vão me dizer o que vai acontecer. Quer dizer, eu vou dizer. Tem um Sceptile no campo, no meio ele vai deitar da Frenzy Plant, o Aero vai deitar da Roar. São dois golpes. E a Miltank vai dar o Hellbell. Por que ela vai dar o Hellbell? Porque qualquer skill que pegue nela ou no Sceptile, no time dela, não vai causar status negativo. Então mesmo se o Aerodactyl der um Roar, não vai pegar Roar porque ela tá com o Hellbell. Vemos que o start funciona pro time do Sceptile e eles vão focar em cima do Bronzong. E o Bronzong entra na passiva ou no golpe, se eu não me recordo, se ele tem esse golpe. Eles gastam skill, eles gastam Miz em cima desse bicho e não funciona muito bem. Aqui, vocês podem perceber que o time da esquerda ignorou o Sceptile e focou no Miltank, porque ela já tinha gasto o Hellbell, então tinha que combar ela sem ela realar. Então bota ela pra dormir, deu sorte que pegou o Sleep e ela dormiu. O Mega Lucario entra no campo, mete o Full Combo no Aero, não consegue matar o Aero com Full Combo, porque ele tem um duplo elemento, ele não leva tão efetivo assim. No último segundo o Aero conseguiu dar um Super Sonic no Exodia. E o Sceptile no cantinho lá. Ninguém toca no Sceptile, ninguém bate no Sceptile, porque sabe que ele não é uma coisa que vai causar tantos problemas assim, né? Shirix no campo, já entra sabugando o Exodia. E bora. Sabe que se o Exodia tiver CD, ele vai sabugar o Shirix e ele vai matar o Shirix. A gente já consegue entender isso. E agora mata o Sceptile porque é ele que falta no campo. Finalmente o Shiny Bronzong morre. Mas o time sem camisa da esquerda tá com vantagem em cima do time da direita. Aqui é o momento que o Charizard vai comer o cu desse Shirix, se bem jogado. Lembrando que ele tem Stealth Rock no chão. Se o Charizard andar, ele vai levar um pouquinho de dano. Ou não vai levar um pouquinho de dano porque ele é voador. Reflita. Mas acabou de acabar o Stealth Rock. Então ele bate no Shirix e ele anda pra cima do time. Sempre se lembrem que quando você... anda, você se expõe muito, você pode sofrer as consequências. Ele carrega o bind, ele dá um bind, né, pra debilitar um pouquinho e pra ganhar tempo de skills. O Stuntler no campo não é ainda o Stuntler nerfado, se eu não me engano, que o patch não entrou ainda. Mas Mizão no campo entra com Reflect e Confusion nos dois, daquele jeito. Mas Mizão já gastou o Reflect, tomou Sunny Day, né?
Só que os pokémons inimigos estão confusos, então eles não conseguem fazer muito bem o uso do Sunny Day em cima desse Mr. Mime. Aqui foi bem jogado, aqui foi bem interessante, né? Aquele famoso Blink, né? De novo, pra quem não viu. Virou pra baixo. Na hora que ele vira pra cima, já tá pré-entendido que ele vai brincar pra baixo. Né? Foi bem interessante, foi bem legal, foi bem na hora. Raidon erra o Hammer Arm, não trava ele, mas ele mata o Zard. O Zard deu bastante dano no último segundo, dando Solar Beam. E o Kangaskhan entra no campo, dando Dizzy Punch, deixando o Raidon confuso. Perdão, gente. E ao mesmo tempo, ele toma Confusion do Mr. Mime, que já carregou a skill. Amei o nome desse Kangaskhan. Kingdra, um ótimo Pokémon pra você dar Reflect, né? Não pega o Surf no Mr. Mime, mas ele puxa mesmo assim. Hypno entra no campo, bota pra dormir a Kingdra. Kingdra tá dormindo? Vamos focar nela, ela não tem CD nenhum, vamos matar ela. Deixa o Kanga no campo ali. Kanga botou pra dormir, bateu no Kanga. A Mega Altaria entra no campo. Nada novo sob o sol. O Banana nas cascas também, nada novo, tá batendo bastante. Até aqui não tem muito o que falar, o Hypno acertou um Confusion nos dois, então agora eles carregam o CD, pegam a distância, vou pensar em qual alvo que é mais interessante matar. Vendo aqui o duelo, qual Pokémon que é mais problemático com o passar do tempo? Com certeza é o Slaking, por conta do mecanismo dele de ganhar DF ao longo do tempo, e a Altaria, ela é um perigo, certo? Ela é forte, mas num 2v2 ela pode não causar tanto dano quanto no 2v1, pode não causar tanto problema do que no 2v1. Do que no V1, né? Olha lá, decidiram focar no Kangas. Hyperior conseguiu dar um último Horn Drill antes de morrer, conseguiu bater bastante antes de morrer. E o Hypnozão no campo. Hypnozão provavelmente já deve ter um Confusion pra dormir, ou um Hypnosis, né? E ele não usou o Warp Reality. Então, ele usou o Warp Reality agora, voltou para dormir o Altaria, deu um Confusion, sugou a vida e bateu muito no macacão aí. E no mesmo tempo, o Pupter deu um Scarface para confirmar que ele estava emissado, mesmo dormindo. Bate na Altaria. Eu não tive muito o que falar desse duelo, gente. Foi um duelo bem unilateral. Foi um duelo bem dominado pelo time da esquerda, pelo time sem camisa. E o time da direita não teve muito o que fazer, não teve muita novidade aqui nesse duelo. O Inave Givou, tá no último poke. O Inave tá no último poke, colocou o Lick Lick no campo. O Lick Lick já tomou Sleep. No momento que ele tomou Sleep, não teve muito o que fazer. Aproveitou que ele tava dormindo, já puxou, botou o Espeon e explodiu. Inave Givou. O duelo praticamente acabou aqui. Só vamos assistir o que acontece aqui, mas 2v1 é muito difícil, muito difícil. Muito provavelmente eles são amigos, né? Porque eles têm o mesmo nome, Nitros Nathan e Nitros Dog. Muito provável, né? Eles são amigos. E assim vamos indo. Tomou Confusion. Charizard no campo. Né? Que timaço que o Lorde outra vez tem, mano. Tem muito o que fazer aqui. Vamos avançar para o próximo duelo, né? Tem muito o que assistir aqui. E aqui é o segundo duelo, vai começar agora. O segundo duelo já começa intenso aqui. Intenso, intenso. Calma, antes de começar o segundo duelo, não tem muito o que falar. Essa realidade, tipo, todas as coisas que o time da direita fazia, o time da esquerda conseguia ter resposta em cima. Foi basicamente isso. Eu não vi grandes jogadas, eu não vi grandes coisas, a não ser aquele blink do Mime, que foi bem interessante. Aquele dano,
aquele Confusion que o Aero acertou bem no último segundo de vida, os lances que o Raiden deram. E o time da direita tentou, tentou, tentou. Mas eu não vi lá essas coisas de PVP aqui, né? Aqui, o start do segundo jogo, basicamente do time sem camisa da esquerda, é o mesmo de Aerodactyl e Shenanigans, e o time da direita continua no Sceptile da Freeze Plant, só que troca a Mewtwo pelo Exodia, porque eles perceberam que a Mewtwo pode ser um fator que vai dar um bônus a mais no duelo, né? Apesar que ela é conhecida por ser um Pokémon de start, por causa do Hellbell, né? Do Hillbell, mas eles jogaram aqui em cima do Exodia, pensando assim, ó, a gente tem que explodir o mais rápido possível, ou Aero ou Bronzong, pra, né, acabar com os nossos problemas. E o Start se dá conta como? Ao contrário, o Roar pega, né? Tá, olha aqui que dormiu, bau bau. Não tem muito o que fazer, todo mundo vai focar em cima do Sceptile. E o Exodia deu boost no Super Sonic, então dormiu aqui com o Hypnosis e o Dream Eater do Bronzong. E o Exodia deu boost. Quer dizer, o Aero deu boost aqui no Exodia. O que que vai acontecer? O Exodia provavelmente aqui vai entrar no duelo para tentar travar algum deles e atacar. Olha lá, o Exodia tentou, travou o Aero para interceptar um pouco do dano. Que se o Aero não tivesse sido travado, talvez o Sceptile tivesse morrido. Talvez não, porque ele tem Outrage, que é 100%, né? Ele ganha uma Death absurda e ele causa um danozinho depois. Mas o start novamente foi melhor para o time da esquerda. A Aero e o Shenanigans foram superiores em cima do Mega Sceptile. O Mega Sceptile dessa vez foi o alvo dos ataques. O Mega Lucario vai ser driblado agora, né? Daqui a pouco o Aero tem Super Sonic de novo. É, já deu boost no Super Sonic de novo. Já pode pedir música do Fantástico. Três boosts seguidos. Z2 no caso, deu Roar, mas morreu. O jogo no campo vai ser estuprado agora. Pupitaurus no campo vai entrar. Já deu Scarface, que fez a Salamence dar boost. Ou foi ao contrário? E o Exodia no campo ainda. E o Exodia lá. Shenanigans continua no campo. E agora é o oposto. No jogo anterior, o Inave, que tava givando rápido, só que agora é o Nathan que tá givando rápido. Nathan, Nathan. Mesma coisa, né, meus amigos? Mesma coisa. Kindia no campo. Não conseguiu encaixar o Smokescreen no Pupitaurus. Pupitaurus não tomou Smokescreen, mas foi explodido demais pelo macaco, pela Kindra. Não sei porque o Lorde deve estar rindo, mas ele já brincou dando Psyusion. E o Hyperior novamente vai focar na Kindra. Sabe que é só um golpezinho no Slaking? E aquele famoso, aquela famosa bola na frente. Famosa. Colocou no campo. Lick-Lick. Vamos ver se agora ele consegue fazer alguma coisa no duelo. Mimizão andando para trás. Togekrap. Deu barrier. Ninguém deu golpe. Ele gastou barrier à toa. Lick-Lick tem golpe ainda. Tomou Scarface, mas tá lá. Firme e forte. Foca na Altaria. Mr. Mime missado, né, por causa do Dragon Breath. Lick-Lick puxou. Deu um monte de linguada de Toxic. E vai matar o Mime. Muito bom Lick-Lick. Até aqui o time da esquerda tá com vantagem, mas nada tão absurdo comparado com o time da direita. Mas a Altaria tá morrendo, né? Então fica difícil falar que não tem tanta vantagem assim, né? Fica bem difícil. Mas vamos lá, gente, vamos lá. Espeon no campo, mesma coisa. Espeon em cima do Lickilick, Espeon então matou todos os dois. Basicamente. E agora você tem um Hyperior e um Espeon no campo. O Vix entrou já batendo no Espeon e agora o Dragonair entrou sem seu Last Poke.
Lembrando que não foi usado a Mewtwo ainda. Se é que ele trouxe a Mewtwo. Hipnose no campo, né? Bateu de um lado, driblou do outro, missou o outro, voltou para trás. Foi interessantíssimo esse golpe aqui. Dragonair missado, quer dizer, com sono, dormindo. Hipno apanhando, né? Nada novo acontecendo. Hipno brincou na cara do Styrix. Quer dizer, mas Styrix é do time dele, porra. Brincou do ladinho do Styrix. E Styrix andando bem na frente do time inimigo. Nathan tá no Last Poke. Zard tomou Roar. Zard não deu Sunny Day. Zard tomou. Vamos ver aqui. Essa aqui é a jogada que eu queria mostrar para vocês. Só aqui que eu queria mostrar para vocês. Pode não ser grande coisa. Pode ser que o duelo não mudasse absolutamente nada, mas aqui é uma coisa que eu queria mostrar para vocês. Vamos lá. Vamos lá. Raciocinem comigo. Vamos lá. Você tem o Styrix, carregando CDs. Carregando CDs. Não, tá full, mas tá carregando. Que usou no Pokémon anterior. Certo? Aqui, você coloca um Zard no campo. Você tem duas opções. Ou você entrava, dava Sunny Day, explodia o Styrix, certo? Ou você aguardava aqui. No caso, você aguardou, você tomou Miss. Aqui é onde o que eu quero dizer para vocês começa. A Mewtwo entrou no campo. Ela entrou com o Hillbell, certo? O Hillbell elimina o Miss que tem no Charizard. Eliminando o Miss, ele fica livre para andar, né? E você tem um Alakazam que tem Blink, que tem Psyllium, que tem Calm Mind, Reflect e o Styrix no Red. O mais lógico, pelo que o Pokémon tem de kit, é você matar o Styrix, porque ele tá mais fácil, porque você tem full vantagem em cima dele, porque você é fogo, você derrete metal, tá bom? Só que aqui, o que acontece? Vocês vão atrás do Styrix. Só que ao mesmo tempo, vocês têm um misunderstanding de pensamento. Ou a Mewtank falou: vou bater na Alakazam enquanto você pega o Styrix. Eu vou tirar o Alakazam da luta enquanto você bate o Styrix, porque você tem muita vantagem em cima dele e você não vai apanhar tanto quanto eu. Certo? Então a Mewtank vai em cima do Alakazam, tira o Reflect com o Body Slam, certo? E no mesmo instante, ela dá um Stomp. Aqui. Ela missa o Alakazam. Só que o Alakazam tá com Calm Mind. Aqui, o foco da Mewtank e o foco do Zard. Quer dizer, o foco da Mewtank muda e o foco do Zard continua. Aí eu te pergunto, por que que eles estão indo atrás de um Styrix assim, sabendo que você tem um Alakazam que tá missado, sem reflect, super frágil. E que se você desse três golpes nele, você podia matar. Não tô pedindo um Focus e Full CDs, que poderia também ter sido, que ele podia brincar. Mas, ó, vocês perdem muito tempo para matar esse Styrix, que não iria fazer muita coisa contra um Zard, certo? E vocês deixam a janela de matar um Alakazam ir pro espaço. Porque aqui o Alakazam já. E você ainda erra o Rewind. Então aqui você dá pra ele a chance de se ralar, de brincar, de desviar.
Tchau. Entendeu? Então você aqui faz isso aqui ainda. Óbvio, o calma mais dele acaba. Cadê o calma mais dele? O calma mais acaba. Você aqui só dá o rewind que você erra, certo? Você dá um air slash. E você dá o seu arbin. No mesmo instante, você tem a sua vaca dormindo. O que vai acontecer? Um raio vai entrar, vai explodir, todo mundo vai explodir esse meu tanque. Não sei como é que ela se cura, mas ela se cura. Aqui sim, você dá o Solar Beam, quer dizer, o Sunny Day, Missile Alakazam e bate nele. E acerta o Rewind. Talvez você não matasse naquela hora, mas valeria a intenção. Só isso que eu queria falar desse duelo aqui. Não foi um dos mais bonitos, não foi um dos mais estratégicos, mas vale a pena entender que quando você tem um 2v2, você depende do seu amigo e seu amigo depende de você. Então tudo que você fizer aqui pode ser usado pelo seu amigo, entendeu? Foi basicamente isso aí. Sempre lembrar que você tem que andar de mãos dadas com o seu parceiro, que você não pode guivar 100% sem ele. E é isso aí. Esse foi o depois do Churras 39. 39 edições, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado, né? E é isso aí. Se eu cometi algum erro, se eu fui chato, se eu falei besteira, se eu falei idiotice, comenta nos comentários, né? Escreve aqui embaixo o que, que você achou. É nóis, e ó, não esquece de sorteio 10 VIP, dia 15 de junho. Corre lá. Corre lá que você vai ganhar. É, você que tá assistindo, você pode ganhar e você vai ganhar, que eu sei que você vai. É nóis.